episódio de Sasuke Shippuden. O nosso herói foi direto para a Vila do Raio para resolver algumas missões. Mas no meio do caminho, ele encontrou outra das bijus totalmente louca. A biju Goku das quatro caudas estava louca e começou a dar uma surra neles. Mas quando seu filho estava prestes a morrer, Sasuke despertou um novo poder, o Rinnegan Dourado. E agora, o que vai acontecer? E se você quer que continue essa série, deixe seu like e compartilhe para os amigos. Para qualquer amigo, isso vai ajudar o tio Sasuke a fazer mais episódios. Se você quer mais, comente. Vamos, Inuzune, vem. Vamos, eu vou parar com aquele tal de Raikage, eu vou lidar com ele. Ai, meu Deus, Inuzune, pera, mas a gente não vai lutar contra o Raikage, a gente tem que fazer uma missão lá. Esqueceu que as bijus estão ficando loucas? A gente tem que ir lá, vamos lá. Eu posso colocar pelo menos a minha marca? Ai, não, você não vai destruir que nem você fez da última vez, senhor Inuzune. Ai, mas eu tenho que colocar a minha marca em tudo. Olha que bacana, legal. Inuzune. Uchiha. Ai, foi o Charuto que me ensinou, foi o Charuto que falou tudo com o Charuto. Ah, então o senhor tá aprendendo mesmo essas coisas com o senhor Saruto? Oh, é, com o Gumbai e o Boruto. Ah, meu Deus do céu, aqueles dois, eles vão ver. Eu vou falar, eles vão ver, meu Deus. Meu rei, babai. Eles vão ver, porque eles ficam ensinando essas coisas erradas pra você e você não pode ficar aprendendo essas coisas aí. Tá, vem comigo aqui agora. É que o Saruto, ele me apresentou até uma mulherzinha da escola. Aí, ah, é, agora tu tá aprendendo essas coisas também com ele, sendo safado. Você é safado, não, você... Eu também sou muito safado, por quê? Porque você não era assim. Mas eu não sou safado. É sim, é safadão. Não. Fica... Eu não. É sim, safadão. Tá, mas eu sou safadão. É. Peraí. Mas papai, como que... O que? Peraí. Tem um cheiro aqui, um cheiro estranho. Consegui um cheiro de queimado, não conhece? Sim, aqui perto. Alguma coisa tá cheirando mal. Eu acho que alguma coisa vai explodir, Alguma coisa vai explodir. Meu Deus. Como assim alguma coisa vai explodir? Não sei, mas parece que alguma coisa vai explodir aqui. Cuidado, Inuzune. Inuzune, cadê você? O que que deu? Meu Deus. Inuzune, onde é que você pisou, Inuzune? Aqui, papel bom, eu acho. Papel bomba, deixa eu ver. Pera aí. É verdade. Tem a textura do papel bomba. Meu Deus do céu. Por que nem papel bomba querem me matar, sabia? Só porque eu sou um ninja forte. Eles sabiam do nosso trajetório. Será que foi a Vila do Raio que colocou isso? Não, não pode ser a Vila do Raio. Eles não seriam tão mal com a gente. Tá, a gente tem que saber o que fazer. O quê? O que foi isso? Eu sei, que tacaram uma kunai em você, eu acho. Quem que está aí? Eu vou olhar com o meu Sharingan. Sharingan! Inuzune, não é você que tá me zoando não, né? Não! Meu Deus do céu, o que está acontecendo? De onde está vindo essas coisas? Eu tô ficando irritado! Tem alguma coisa zoando a gente. Tá, vem comigo aqui. A gente tá quase chegando lá no país do raio. Vem. Yeah! Ai, meu Deus do céu. É aqui? Não. Vem cá, vem. Ai, aqui é... Esse aqui é o país da névoa. Relaxa. Ai, meu Deus, tá. Ai, vem. Ai, que é isso? O que tá acontecendo? Caramba. Ah, olha só, ó. Olha só você aqui, Inuzune, ó. Inuzune! Ó você aqui, ó. Inuzune. Ah, é, vem, Inuzune, vem logo, vem. Ai, meu Deus. Tô indo. Ai, caramba. Tá, muito que bem. Que lugar é esse aqui, afinal? Esse aqui é a vila da nuvem ou da névoa, não sei direito porque eu tô meio perdido nesse lugar aqui, mas eu acho que... Deve ser o da... Não, da nuvem.
Tá. Ai, meu, o celular é mó legal, né? Tem umas florinhas bonitas aqui, mó bonito. Tá, Izune. A gente vai acampar por aqui, tá, Izune? Tudo bem? Tá bom. Aí, deixa eu baixo o que, afinal? Tá, aqui debaixo é um lugar que aconteceu um acidente. Infelizmente caiu um meteoro aqui. Ai, esses tempos. Como assim? Aquele galho? É, então, eu caiu um meteoro pra ali. Tá, vem comigo, Izune, vem. A gente vai acampar aqui do lado da vila mesmo. Tá bom. Tá, você fica aqui e eu vou caçar alguma comida pra nós, tá? Tá bom. Tá, tô indo. Ai, meu Deus do céu. Ai, alguma comida. Aqui tem galinha. Muito bem. Galinha é uma boa. Tá, muito bem. Aqui, muito bem, ok. Tá, tudo bem. Vamos. Hoje já tá tarde, vamos voltar. Muito bem, eu acho que não tem nenhuma comida aqui em volta. Eu acho que eles levam os coletores da vila pra cá pra colher coisa. Muito bem, vamos indo. Izune! Oi! O que você tá fazendo? O que é isso aqui? A minha casa, ué. Ah, beleza. A casa é de terra, é isso? Isso. Ah, mas papai. Em ordem, eu tenho que te contar uma coisa muito mais séria. O quê? Apareceu um garotinho pulhando e tinha um Sharingan. Ai. Ah, já que eu tô te zoando agora. Pega uma fogueira e vamos dormir, vamos lá. Acho que eu tô te zoando agora, meu Deus, já. Lógico, só existe eu, a Sarada, você... E até o Saruto com o Sharingan. Mas se for um ice, for alguma coisa estranha. Ele sabe que eu tinha o Sharingan, né? Não vem de ilusão. Tá. Então vai o seguinte. Pega a fogueira pra nós, vamos botar aqui, vamos dormir antes que você tenha mais alucinação. Vamos ver aqui com o meu Sharingan aqui em volta. Ó, não tem nada aqui em volta, Izune. Você tá ficando meio pirado. Eu acho que eu não vou parar... Que é isso, Izune? É uma fogueira. Mas você Izune. Nunca me ensinou a construir, fazer fogueira, cozinhar. Nunca me ensinou a fazer nada disso. Izune! Ai, que é isso? Ai, eu vou morrer, vai se passar. Ai, meu Deus, Izune, apaga isso aí. Ah, chega. Vai limitar as coisas agora, apagar. Lógico, agora eu tenho meu novo poder. Tá, muito bem, vamos dormir aqui, vamos lá. Vamos dormir aqui, não importa a fogueira. Ah, faz um fogo mesmo, vai. Deixa um fogo aí mesmo, vai. Viu? Eu já sabia que eu ia ser útil pelo menos uma vez na vida. Ah, lógico que sim, Izune. Lógico que sim. Ah, mas você viu como que eu sou mó legal? Nossa, eu sou muito da hora. Você é mó legal mesmo, verdade. Você é muito interessante. Eu sempre quis ter um amigo que nem você. Ah, você é meio estranho, mas você é legal. E você, eu vou te apresentar pro Saruto, sabia? E também tem um Sharingan. Ai, acordei. Ai, muito bem. E apresenta mesmo. Filho, você já acordou? Oi. Ah, acordei. Tô conversando aqui. Eu falei com o menininho, eu falei que eu ia apresentar o Saruto, sabia? Pra ele. Que menininho? Deixa eu ver. Ah, é um menininho de olho branco. Sabe o... Ai, tô Sharingan. Ai, seu Sharingan foi aquele tio Sharingan. Eu tô meio, acho que delirando, que eu não tô vendo coisa. Acho que eu tô vendo coisa, eu acho, na verdade. Eu acho que eu tô vendo coisa. Ai, que legal. Sasuke, faz quanto tempo que a gente não se fala, Sasuke? Izune, fica pra trás. Izune, fica pra trás. Izune, fica pra trás. Te protegi. Sim, Uchiha, o que você tá fazendo aqui? Eu estou aqui de volta pra te derrotar e roubar seus olhos, seu traidor de Uchiha. Eu vou conseguir novos olhos e vou vingar o Itachi, seu traidor de Uchiha. Você de novo? E cadê o... Eu sei que você é só uma marionete. Cadê o seu mestre? Cadê? Ele tá no lugar que você nunca vai descobrir.
Vai, sim, papai. Vai, filho, me ajuda a derrotar ele, filho. Mas ele foi buscar pra trás. Tem muito bom, de bom. Tá, eu sei que você ficou. Você vai ficar pra trás, mas talvez. Shiori! Esse moleque. Esse moleque é bem resistente. Vem cá, garoto! Vocês nunca vão me derrotar! Nunca vão me derrotar! Shiori! Izune, fica pra trás, não, realmente. Você tem que ficar pra trás, Izune. Eu tenho medo que ele vai te sequestrar, Izune. Vem cá! Izune, fica lá mesmo. Eu vou te pegar! Cadê? Cadê ele? Ele sumiu! Izune! Izune! Ele apareceu ali atrás de novo! Droga! Eu vou... Olha só o que eu vou fazer com você! Vem cá! Vem cá! Vem cá! Pera! Como você tá fazendo isso? Pera aí, você tá com o nega dourado! É isso, seu poder novo! Ah! Cadê ele? Ele consegue sair do Rinnegan Dourado, Izune? Ele tá voltando. Ele vai sair no tempo e volta. Calma aí, cuidado, Izune. Seu desgraçado! Você não vai! Você tentou tocar já na minha filha, já! Vem cá, cadê você? Cadê você? Ah, você tá aí, é? Você! Ele sumiu! Ah, você tá aí! Eu vou te destruir! Shinutira! Vem cá, Shinutira! Vem cá, Shinutira! Ah, você não vai me pegar! Você nunca vai me pegar! Nunca! Esse Orochimaru fica fazendo essas coisas! Mas vocês não têm mais consciência, quer dizer, o Orochimaru não manda mais em vocês, né? Lógico que não. Ah, me solta, Sasuke! Me solta! Sai daqui! Ah, droga, eu errei! Droga, volta aqui! Ai, você tem muito poder! Ai, droga! Eu vou fazer o seguinte: vou destruir esse clone. Eu sei que isso aqui é só um clone seu, mas eu vou te destruir agora! Vem cá, seu. Engraçado! Vem cá! Muito bem. Destruí ele. Eu vou ter que encontrar com o Izune agora. Tomara que ele esteja bem na vila. Aí, calma. Vou lá na vila. Meu Deus, o que aconteceu? O que aconteceu, será? Ai, caramba. Tem que voltar logo. Mas será que o Izune tá bem? Será que ele veio são e salvo? Eu também fui burro de deixar ele vir sozinho, né? Ai, meu Deus, tá. Vamos lá. Ai, será que tá tudo bem? Vamos logo. Eu tô... Poder máximo! Ai, muito bem. Tô chegando. Izune tá aí, Izune. Ai. Oi, papai. Izune, tudo bom? Ai, meu Deus do céu. Ainda bem que você tá aí. Eu sei que veio bom. O Shin, eu consegui derrotar ele, pelo menos. Izune, você toma cuidado agora. Oi. Por que você desativou o seu Mangekyou agora? Ah, não sei, não queria deixar ativado, não. Ah, entendi. Izune, mais uma coisa, se você ver daqueles garotos, não faça amizade com eles, entendeu? Não faça. Destrói Mas eles. Mas eles são tão legal. Eles são criação do Orochimaru, entenda? Ah, tá. Ai, meu Deus do céu, mas eles têm controle próprio, não tem mais. Eles, o Orochimaru não consegue mais controlar eles, porque eles são muito fortes. O que foi isso, Izune? O papai, vira aí de costas, deixa eu arrumar uma coisa que tinha aí. Deixa eu ver, o quê? Como assim? Tá solto aqui atrás? Ah! Ah! Que é isso? Izune! Que é isso? Ah! Eu não acredito. É você! Shinutira! Shinutira, não acredito! Shinutira, você! Sou eu mesmo! Por quê? Shinutira! Cadê o Izune? Cadê o Izune? Eu dei uma parada nele enquanto ele tava vindo. Como assim você deu uma parada nele? Ai, desmanhei ele, levei ele pra outro lugar aí.
Você sequestrou o Izune? Ah, não foi ele sequestrar, né? Peguei ele emprestado. Caridade já, eu não vou te perdoar. Eu não vou te perdoar, Shinyo Tira. O que você fez com ele? Ah, talvez ele está lá ainda de boa, mas talvez eu vou lá pegar o Mangekyou dele. É muito curto aquele Mangekyou que parou dele, sabe? O que você fez com ele? Talvez eu possa também levar ele pro Orochimaru, sabe? Fazer uns clones. Você tá me deixando irritado. Você tá mexendo com alguém que você não devia mexer. Jutsu Bola de Fogo! Você tá fazendo perder a cabeça, seu Shinyo Tira. Vem cá! Susano Infinito! Shidori! Você tá destruindo toda a base do Uchiha! Você é um cretino! Quer saber de uma coisa? Ah. Olha, aprendi com seu filho quando ele tava dormindo. Eu vou te destruir! Eu vou te destruir! Shin, volta aqui! Volta aqui, Shin! Ai! Já você vai me matar! O que você vai fazer com seu filho lá desesperado, quase morrendo? Eu vou te esmagar. Me solta, Sasuke. Eu vou te esmagar. Eu vou te esmagar. Cadê você? Cadê você? Eu não acredito, ele sumiu. Ele. Você tem que entender que eu tenho muito mangue e hoje muito gente que pode fazer. Eu vou te destruir! E agora? O que aconteceu com o Izune? E quem são esses Shinyos Uchihas? Ai, meu Deus do céu. São vários deles. Não perca o próximo episódio de Sasuke Shippuden.